agora com vocês, aqui no palco do Hotel Vachon, Vanessa e Ja Rule. Finalmente fez um tratamento que dá certo. Ela volta a ser amigas de Norma Jean e agora trabalhar com seu pai Guilherme no livraria. Norma Jean nunca deixar de ser fã número um de Alex, que continuar fazendo sucesso, mas sem ser tão epicêntrico. Yasmin Fontes virar estrela internacional. Ela e Peralta virar milionários. Depois de alguns anos, Yasmin fazer tratamento para engravidar e dar trigêmeos para Peralta. Os crianças dar muito trabalho para Filor e Admastador. Marcelo, amigaça! Ele inventar um herói chamado O Espanto, namorada da Fenômena. Agora ele e Filipa se fantasiar para lançar os histórias e estar muito felizes. O filme de Mauro e Kátia fazer o maior sucesso e eles mudar para o Hollywood. Right on. Cecília entender que Diego precisa curtir como baterista. Ele entrar na faculdade de medicina no segundo semestre e hoje ser um grande pediatra, como seu sogro, João. Juliana finalmente montar seu portal de educação com a ajuda de Bruno. Iracema transformar o Múltipla Escolha num shopping. Para a tristeza do professor Rodrigo. Mas Iracema dedica parte dos lucros para o orfanato que ele montar com Paula e Suzana. Letícia, ser o líder do bagunça do criançada. Capitão e Montanha se casar e abrir um restaurante de comida nordestina. Luciano se formar e hoje dar palestras no mundo inteiro. Ele ia até encontrar Paloma por aí. Oswaldo finalmente pagar por seus erros. Passa anos preso e, quando sair, sua família estava esperando. Marina, Iracema, Regiane e Rudá. Ah, e também tem a Úrsula, que finalmente se casar com um milionário japonês. Mas ela faz a questão de incluir Caio e Marina no seu novo família. E eu? Bom, eu vou continuar passando fita com várias gatas maravilhosas. Fala, Sérgio. E escrevendo sobre todas as coisas boas que nos levar para o futuro. Os amizades, os amores e tudo de bonita que vivemos na adolescência. Você tem razão. O futuro é impossível prever, né? Mas no presente, eu já sei o que eu quero. Quero ficar do teu lado. Sabe por quê? Que eu te amo, Caio. Te amo. Eu também te amo. Muito. Eu vou te ver e você vai me encontrar calado e chorando.
te pedindo pra voltar.